Olá, eu sou a Ana Lúcia, sou formada em Ciências dos Alimentos pela Esalq Campus de Piracicaba. Aqui na Kemin, sou coordenadora de assuntos regulatórios. Trabalho com todo o apoio à equipe técnica, de qualidade, de vendas e dando todo o suporte da legislação, o atendimento da legislação, tanto Anvisa quanto MAPRA, para os nossos produtos, para atendimento à legislação, não somente Brasil, mas também América do Sul e México. O curso de Ciência dos Alimentos me trouxe uma grande formação técnica, um embasamento técnico para poder atuar no mercado de alimentos no Brasil.